para a igreja vai isso é que ah tá você desce não tem ninguém deixa eu ver se o microfone tá ligado ou eu posso fazer isso daqui ver ou não eu posso fazer isso daqui ó. Aqui, ó. Só que daí eu passo o dedo quando eu tô jogando, então. Não adianta bosta nenhuma. Enquanto isso. Se algum da guilda me aceitar. Jogar uma sola aí, gente. Não quero. Depois eu jogo. Jogar uma solinha. Ai, que dor. Dor no coração. Fica mal bugadão, meu. Travou. Mó estranho. Não dá pra mudar a conta agora? Não dá. Você tem que mudar de e-mail, tudo. Não tem aí, não. Eu só fiz um bagulho aqui. Eu vou passar lá. Deixa eu colocar aqui. Um gelo. Ah, mas já tem cara de carro. Me lasquei. Eu ia morrer agora. Ela passou de carro. Não sei se ele tava de arma, né? Colou aqui me dando carro. Melhor.
tá mais travada. Não tem mais. Olha, uma arma de rush até agora. Só arma de longa distância. Pô, juro que eu vi barulho de arma. Ah, só bala. Só bala. Opa, aqui eu já vi. Deixa eu ver aqui. Vai, caramba. Não sei, parece um paranoia. Só a gente lá do poder não. Tá com paranoia. Não é muito ruim. Eu acho uma 12. Aí, nossa. Tudo tá ouvindo. Ó, pra mim só tem um cara. Ó. Ai, ai. Só tem um cara. No... Boa. É sempre. Ah, pra mim agora tá no YouTube. E aí, tropinha? Oh,
vestido vermelho. E aí, Thomas. De novo. Troquei, eu quero ficar com ela. Troquei errado. Cara, ele tava tirando de cara. Ali, ó. Oh!
Sorte que ele não viu. Dispositivo, só o celular igual o seu. Porra, não pode ir. Tá mudando de conta. Tem cara aqui? Esse loot aqui deve ter morrido no início. Vou porcaria. Eu não sei se vai tomar. Bugou a internet. Não, a internet bugou. Pior que você fudeu. Beleza, você tá morrendo. Não falei. Ai, mulher, que bosta. Você viu? Do nada meio que eu morri, mas a internet bugada pra. Aqui tá aí. Quer dizer, vou quitar aqui rapidão. Thank you.